Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Apoie nosso projeto, faça uma assinatura da Diálogos do Sul. Olá, muito boa tarde. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui a Diálogos do Sul. Hoje o nosso programa, excepcionalmente, está sendo gravado. Então, nós contamos aqui com a colaboração de vocês nos comentários, mas não teremos aí as perguntas respondidas por uma questão de agenda. Nós tivemos que antecipar a gravação para garantir que o programa entre no ar nesta quarta-feira. Bom, hoje temos aqui novamente a presença de Almarie Chamorro, que vai falar com a gente sobre os temas mais quentes aqui da nossa América. Vamos falar, então, da reunião entre Bolsonaro e Alberto Fernandes. Saiu muito pouca coisa na mídia brasileira sobre essa reunião, que é importantíssima para a nossa região, para as questões de integração, para o nosso futuro e para o futuro também da Argentina. Não só o futuro, o presente também. Essa reunião foi bem interessante, bem importante. Vamos falar sobre isso. Eleições na Venezuela neste domingo, são eleições muito importantes, eleições parlamentares, e que podem normalizar a situação política no país. E vamos falar também de Cuba. Mais uma estratégia de desestabilização do país foi denunciada pelo governo cubano. Bom, para acompanhar esses assuntos, peço que você já curta aqui esse vídeo, já se inscreva neste canal. Este é o novo canal da Diálogos do Sul, agora é a TV Diálogos do Sul. O nosso antigo foi roubado, mas a gente está crescendo e estamos aí ganhando visibilidade, recomeçando todo o trabalho. Então, por favor, colabore conosco, se inscreva, compartilhe com seus contatos, mande nos grupos de WhatsApp, nos grupos do Facebook. Esses grupos são muito importantes porque ajudam a difundir bem o material, tá bom? Então, vamos trazer aqui o Almarie. Oi, Almarie, boa tarde. Obrigada por ter readaptado a agenda, ter conseguido aí garantir a conversa com a gente. Não, obrigado a você. E uma pena não estar ao vivo, mas teve uma mudança importante na agenda e a gente está gravando, porque não podemos faltar nesse momento tão importante para a gente falar da nossa América Latina e esse processo de integração, assim como você disse, né, da importância da reunião entre os presidentes Bolsonaro e Fernandes, da Argentina, para tentar desenrolar um pouco essa relação, né? O Brasil e a Argentina são parceiros comerciais, sempre tiveram um vínculo bom e uma fronteira muito extensa e uma relação muito próxima, né? A Argentina é dependente economicamente do Brasil, grande parte das exportações, principalmente as exportações tanto de matéria-prima, ou seja, de produtos, de commodities, como do setor metalúrgico, automotivo, são direcionados ao Brasil. O Brasil é o principal, praticamente, é um dos principais clientes que a Argentina tem. Então, a partir da chegada do presidente Bolsonaro e a relação com o Macri relativamente boa, o Brasil teve uma relação muito boa com o Macri, e aí já com a chegada do presidente Alberto Fernandes houve uma ruptura, né? Uma ruptura não diplomática, porém há um enfriamento das relações também comerciais, e o Brasil e a Argentina têm uma relação visceral, eu diria, né, nas relações, inclusive pela questão de Itaipu, porém a situação para a Argentina é complicada, né? Há uma recessão econômica, não há uma recessão técnica na Argentina, porém há uma desaceleração, há um superendividamento deixado pelo Macri, que praticamente quebrou a economia da Argentina. Lembrando que o Macri assinou um acordo, um endividamento, uma adquisição de uma dívida com o FMI de 57 bilhões de dólares, e a maior dívida adquirida por um país na história do FMI, sem nenhuma necessidade de fazer. Todo esse dinheiro já foi embora, todo o dinheiro que entrou para a Argentina entrou pelos bancos e já foi embora para os paraísos fiscais. Então foi um grande calote dado pelo governo Macri, e quem herdou isso foi o presidente Alberto Fernandes, que tenta tirar a Argentina do problema econômico e aí gerado pelo Macri, porém, mais agudo ainda agora com a questão do coronavírus, né? Então, é muito importante essa relação Brasil-Argentina se estreitarem, tanto para a Argentina como para o Brasil, porque também há uma economia do sul do Brasil que depende da relação com a Argentina, a questão do Mercosul, mas eu não vejo o processo de integração. Eu sou um pouco mais crítico nesse sentido, porque o Jair Bolsonaro não é um político que trabalha com a questão de integração regional.
ele é um peão dos Estados Unidos, né, que tem uma postura pró-Estados Unidos, ele é mais Trump do que o próprio Trump, então, e a relação do Trump com a América Latina sempre foi muito conflitiva. Então, a diferença do presidente Lula ou da presidenta Dilma, que trabalhavam como o maior país, o mais importante país da América Latina, inclusive chegou a ser a quinta maior economia do mundo, fundadora dos BRICS e tal, sempre trabalhou de uma maneira de integrar, de fortalecer as relações não bilaterais, senão multilaterais, entre todos os países da América Latina. Inclusive, o Brasil é fundador da UNASUR, é fundador da CELAC, que são organizações multilaterais, que tem um objetivo de integração além do comercial, que é o Mercosul. O Mercosul nasce muito mais para criar um mercado, um livre comércio entre os países do Cono Sul, da América Latina, porém nunca teve um projeto de integração política, cultural, econômica, como tem a UNASUR e a CELAC. Então, agora a relação é tentar entre pessoas que se bateram muito, né, na chegada do presidente Alberto Fernandes. Ele foi muito duro contra o Bolsonaro, principalmente pela detenção do presidente Lula durante a eleição. Ele sempre foi muito crítico, muito próximo, amigo pessoal do presidente Lula. O homem de esquerda ali é um dos principais opositores, digamos, do presidente Jair Bolsonaro no nosso continente nesse momento. Porém, a relação dos povos e o próprio presidente Fernandes já disse em algumas reuniões, eu tive inclusive em duas delas, onde ele disse: a nossa relação com o Brasil tem que superar qualquer tipo de diferença política que a gente possa ter com o presidente Bolsonaro, já que os nossos países, as nossas economias, os nossos povos precisam caminhar para um processo de integração urgente. Então, está aí a reunião importante para tentar ver o novo cenário da política econômica do nosso continente, a política comercial, já que há uma desaceleração tremenda. O Covid vai gerar, já está gerando, e o ano que vem vai ser pior, uma crise econômica, que inclusive pode ser a pior crise econômica registrada na história do nosso continente. Não estou te ouvindo. Agora sim. Abriu o microfone. Aqui no Brasil, como eu falei, né, isso é pouca coisa. E aí o jornal La Nación da Argentina deu essa matéria aqui: as razões que ajudam a reconstrução do vínculo com o Bolsonaro. E aí no cerne da matéria está dizendo o quê? Que é a questão justamente que você está trazendo, né, a questão econômica. Então o Daniel Scioli, que é agora o embaixador aqui no Brasil, ele narra, né, que impressionante a quantidade de acordos já de empresários entrando em contato, mas olha só que interessante. Em agosto, o Brasil recuperou o lugar de principal sócio comercial da Argentina. Em outubro, as exportações alcançaram 725 milhões, ocupando 16% do total. Porque o Brasil tinha deixado de ser o maior sócio comercial da Argentina, né, no ano passado. Então, o Brasil também tem interesse na retomada dessas relações e do bom termo econômico dela, né? Então, assim, tudo bem, a gente não está falando de uma integração, né? Não é, sei lá, o Mercosul está a duras penas aí, tentando sobreviver. E o Bolsonaro, como você bem colocou, é o peão do Trump. Mas essa aproximação, ela não sinaliza uma retomada comercial importante, porque pode ajudar, inclusive, o Brasil, não só a Argentina, né? O Brasil também está com uma economia bem debilitada, principalmente no setor industrial, que é o foco, o forte das exportações para a Argentina, né? A parte mais industrial, não só manufaturado, não só matérias-primas, quer dizer. Sim. Bom, a economia brasileira, ela não depende da economia argentina, porém a economia argentina depende sim da economia brasileira. Se o Brasil, eu sempre cito esse exemplo, né? Se o Brasil espirra, a Argentina pode ter tuberculose. A situação de dependência é muito grande. Então, as relações entre Brasil e Argentina são essenciais em condições normais econômicas. Porém, agora, com o problema do Covid e o superendividamento gerado pelo governo do Macri, se faz indispensável. O oxigênio é parte do oxigênio que a economia argentina precisa para sobreviver. Então, há sim um processo de integração importante, não de integração, perdão, um processo de aproximação entre os dois governos. Lembrando que o ministro de Relações Exteriores da Argentina
ele sempre teve uma postura muito de apertura, independente das diferenças políticas que possam existir da postura do Frente de Todos, né, do movimento que, liderado pelo presidente Alberto Fernandes, que ganhou a presidência da República, que é um movimento progressista de esquerda, anti-Bolsonaro, anti-fascismo, independente dessa postura política do partido, do movimento que elegeu o presidente, o governo, o Estado, a nação argentina, tem sim um foco muito importante nas relações próximas com todos os países da região e também com os Estados Unidos. Então, há uma necessidade, sim, econômica, tanto do Brasil como da Argentina, mais da Argentina, para integrar, porque há um processo de avanço necessário da integração do nosso continente, não só nessas relações bilaterais ou através do Mercosul, mas também através da relação de todo o continente latino-americano, que caminha para a integração da CELAC e a sede da CELAC, que é a Comunidade dos Estados Latino-Americanos e Caribenhos, que é uma espécie de uma OEA sem os Estados Unidos e sem o Canadá. A sede, nesse momento, está no México. Então, há, sim, uma definição nesse processo. O Mercosul assinou um tratado de livre comércio com a União Europeia faz pouco tempo, faz apenas 2 anos, exatamente, que assinou esse tratado de livre comércio. E, na verdade, há uma pressão muito importante aí da União Europeia para que o Brasil, a Argentina e alguns países façam algumas mudanças, inclusive nas legislações trabalhistas, o que ameaça assim, a segurança do trabalho, do trabalhador, o seu seguro social, já que já que a União Europeia colocou como cláusula para assinatura do convênio, da relação, né, do Tratado de Livre Comércio entre o Mercosul e a União Europeia, algumas cláusulas que são complicadas, que inclusive têm que ser aprovadas dentro dos próprios governos, inclusive alguns países têm que fazer mudanças constitucionais para poder aprovar esse tratado. Então, há uma tensão que não está se falando muito, porém, esse processo é importante porque a União Europeia não assina com um país ou com outro, assina com o Mercosul. Então, todos os países que são signatários do Mercosul precisam se adaptar para a chegada desse Tratado de Livre Comércio, que não tem muito benefício, na verdade, no final das contas vai ter sim vai afetar diretamente o trabalhador sul-americano, né, do Mercosul, e também vai ter entrada de matérias-primas, e é uma coisa que a gente não entende e não deveria aceitar, mas a entrada de... principalmente produtos agrícolas ou produtos derivados da produção da indústria agrícola europeia vindo para o Brasil, que são produtos subsidiados. Né? O livre comércio parte da premissa de equilibrar as condições entre ambos os países e favorecer, através de melhorar a questão de impostos, ou você ter uma integração sanitária, para você ter um fluxo de produtos de um lugar para o outro e tal. E fortalecer as vantagens que o Brasil ou o Mercosul teriam de produção agroindustrial, também levando à Europa, porém, sabendo que a Europa subsidia o Brasil, a América Latina não subsidia a sua produção. Ou seja, se eu vou comprar uma laranja dos Estados Unidos, se eu vou comprar trigo da Europa, esse trigo, essas frutas, eles vêm subsidiados. Ou seja, o Estado ajuda, financia, paga um subsídio ao produtor agrícola. Quer dizer que a gente perde em competitividade, e o Brasil não faz isso. Porém, o Brasil, e aí a maioria dos presidentes, nessa, o Macri, o próprio Temer, desse tipo, Sebastião Pinheira, alguns presidentes de direita decidiram, sim, através de uma pressão do empresariado, a assinar alguns acordos, sendo que, no final das contas, o trabalhador sai perdendo nessa equação. Então, o Mercosul representa um pouco isso nesse momento. O presidente Alberto Fernandes também precisa encarar a chegada desse TLC na Argentina, lembrando que a Argentina é um dos principais produtores de trigo do mundo, também de soja, um grande produtor de soja, e um país também que tem tem produtos de valor agregado, como a questão, por exemplo, a fabricação de carros. Quase todos os carros argentinos são exportados para o Brasil. Então, aí você entende a dimensão da importância do Brasil para a Argentina. Bem legal. Só, assim, rapidamente, uma curiosidade mesmo, porque
a gente tem visto muitas empresas saindo da Argentina, né? Então, o Estadão estava fazendo grande alarde com isso ontem. Você acha que essa crise econômica... É mentira do Estadão? Boa. E aí, mas essa situação econômica em que a Argentina está, você acha que é possível umas tentativas de desestabilização mais assertivas com relação à Argentina? A gente vê já esse ensaio a partir do Brasil, né? Então, fake news vindo do gabinete do ódio, coisas que são plantadas no Brasil e que não repercutem lá. Então, a gente, às vezes, eu vou falar com os meus amigos da Argentina e falo, gente, isso está acontecendo? Eles falam, nossa, absolutamente não. Como aquele caso, né, do protesto policial que aqui no Brasil chegou como golpe, assim. Então, você enxerga essa possibilidade? Há um processo de desestabilização muito forte, sem dúvida, principalmente gerado pelo Grupo Clarín. O Grupo Clarín, que é o grande monopólio midiático na Argentina, em oposição aos governos progressistas desde a chegada do presidente Néstor Kirchner, passando pela presidenta Cristina. E o que eles fizeram na Argentina é bárbaro. Inclusive, vamos lembrar que acusaram a presidenta Cristina de ser mandante do assassinato de um promotor que supostamente investigava a presidenta Cristina pela relação dela com os grupos terroristas iranis que explodiram a sede da Associação Judaico-Argentina em Buenos Aires. Ou seja, não houve, foi um suicídio. Então, houve, terrível o que fizeram e ainda continuam com o presidente Alberto Fernandes. Porém, a postura do presidente Alberto Fernandes é diferente da presidente Cristina. Ele não é confrontador. O presidente Alberto, ele não confronta. Ele é uma pessoa que, desde a sua campanha, chamou sempre a um processo de unidade, inclusive com os setores mais distantes do kirchnerismo. Alguns setores empresariais importantes atenderam esse chamado de integração, de tirar a Argentina do buraco. Já que o que vem acontecendo... Isso também acontece no Brasil, é que o setor da economia, da área financeira, dos bancos, eles se fortalecem muito e ganham muito dinheiro com o neoliberalismo. Porém, os setores produtivos, na sua grande maioria, são afetados pelo neoliberalismo. Então, você tem na Argentina, quebraram milhares de empresas durante o governo Macri. Quebraram empresas grandes, que, inclusive empresas construtoras, que quebraram, faliram. Porém, os bancos nunca ganharam tanto dinheiro como ganharam em toda essa história. Por quê? Porque, obviamente, é um governo que trabalha para o setor financeiro. E a mesma coisa acontece no Brasil. Como você pode ter um processo de desaceleração, um aumento de desemprego no Brasil, você tem banco quebrando recorde de faturamento? Não tem sentido. É porque realmente é um desequilíbrio na economia. Então, o presidente Alberto está enfrentando isso fortemente, só que, obviamente, os setores empresariais de oposição da direita argentina trabalham para desestabilizar. Agora, o presidente Alberto fez uma gestão muito forte com a questão do Covid e fez um trabalho de negociação com o FMI para começar a pagar a dívida assumida pelo FMI, pela Argentina com o FMI. Aí a gente tem que lembrar uma coisa muito importante, que o presidente Alberto Fernandes, ele disse, eu não vou negar pagar a dívida, ele poderia, inclusive, mas ele falou, não vou negar pagar a dívida, porém, eu não vou pagar nas condições que estão assinadas, porque quebrou a economia do país, então não tem condições. Eu não posso deixar de dar comida para as crianças e de pagar salário de professor para pagar juros de banco. Eu não vou fazer isso. Então, bancos, vamos sentar para negociar. Ele teve uma postura muito forte, muito firme e muito... foi muito boa para o país. Então, a pressão do sistema financeiro internacional sobre o sistema financeiro argentino, e que são os donos por trás, né, dos meios de comunicação, isso acontece em todos os lugares do mundo, tentam trabalhar num processo de desestabilização. Porém, a Argentina veio de uma situação econômica muito grave, girada pelo Macri. O Macri, quando ele chega na Argentina e ele ganha a eleição, inclusive o Scioli, atual embaixador do Brasil, da Argentina no Brasil, foi o candidato da presidenta Cristina Kirchner, que perdeu a eleição contra o Maurício Macri. O Maurício Macri vendia um país de fantasia e que ele faria maravilhas no país, porém ele prejudicou mais ainda, ele gerou mais desemprego, gerou muita inflação e quebrou a economia do país. Então, os argentinos
reagiram contra isso. Muitos deles assumiram que tinham sido enganados. Então, você tem um apoio, um entendimento de que o presidente Alberto Fernandes, no primeiro ano de governo, você tem a crise do Covid e enfrentar a maior dívida contraída por um país na história do FMI, não é para poucos. Né? Não é para poucos. Ele está fazendo muito bom trabalho, tem bastante apoio popular e ele tem um processo de comunicação muito, muito eficiente. Então, ele dialoga constantemente com todos os setores da sociedade civil e sua postura de chamar ao diálogo, de conversar e de dialogar, de ter a porta aberta sempre aos setores opositores, fizeram com que os meios de comunicação, ali, é um trabalho interessante, uma tática, uma estratégia de comunicação política interessante, porque ele baixa o tom do enfrentamento, só que os meios de comunicação e a direita argentina continuam com a mesma tonalidade que eles enfrentavam a presidenta Cristina Kirchner. Então, eles ficaram ainda mais, que chamam na Argentina gorilas, né, de agressivos, de falar barbaridades, ao ponto agora, inclusive, da morte do Maradona. Alguns meios de comunicação não fizeram as homenagens ou não falaram do Maradona, o que ele tem importância para a história da Argentina, justamente porque ele é um homem de esquerda, era um homem de esquerda progressista que apoiava a Venezuela, kirchnerista, amigo da presidenta Cristina, sempre apoiou. Então, os meios de comunicação preferiram se calar a falar do Maradona para não ter que falar bem dele, já que o Maradona era um homem de esquerda. Olha, para você ver como é que chega, apesar de todas as contradições do Maradona, inclusive as denúncias de agressão contra as mulheres, de estupro, de tudo, né? Uma figura muito controvertida, porém que tem uma importância para a história recente da Argentina tremenda. Não estou te escutando. Pronto. Esqueci de abrir aqui, desculpa. Outra coisa que eu não vi muito na imprensa fazer essa relação direta, não vi tanto na Argentina, mas aqui no Brasil se fez essa relação, é que o Fernandes estaria se aproximando de Bolsonaro porque ele se afastou da Cristina, isso é verdade? Não é verdade, isso é absolutamente mentira. Isso é não só uma mentira, como isso é até... É uma mentira muito mal feita. É impossível, a relação deles é absolutamente... direta, integrada, eles trabalham de uma maneira conjunta, muito forte, lembrando que a presidenta Cristina tem uma experiência na gestão do país tremenda, é a maior líder política da Argentina, é quem impôs 80% dos votos que o Alberto ganhou, são da Cristina, e o Alberto é um homem com uma visão e um conhecimento da dinâmica política do país como nenhum outro. Foi braço direito, foi chefe de campanha do presidente Néstor Kirchner, foi seu braço direito durante toda a gestão, foi chefe de campanha da Cristina, depois foi ministro de governo da Cristina, até que eles romperam, né? Ele saiu do governo da Cristina, brigado com a Cristina, e isso que faz a relação ser muito sincera. Ele saiu brigado, nunca ofendeu, nem nunca traiu o projeto do kirchnerismo, porém, houve sim uma disputa direta com a presidenta Cristina, por posturas políticas específicas. E a presidenta Cristina também rompe a relação com alguns setores do peronismo, que é a maior força política da Argentina, que é muito difícil entender e explicar o que é o peronismo. Porém, no peronismo é um movimento que tão praticamente você pode ter a ultradireita e a ultraesquerda dentro do peronismo. Né? Todos são peronistas, tem uma vocação de poder muito interessante. Porém, o presidente Alberto Fernandes, que vem do Partido Justicialista, né, que é o partido oficial do peronismo, conseguiu absorver essa visão da presidenta Cristina de dialogar e de falar agora é o momento de a gente recuperar o país e deixar as diferenças de lado. Por isso, a presidenta Cristina convidou o presidente Alberto Fernandes para ser o seu candidato. E o presidente Alberto Fernandes foi a ponte da Cristina e do Frente para a Vitória, que é o movimento dela, de voltar a dialogar com o peronismo. Voltar a dialogar com os setores do peronismo que, inclusive, votaram e deram a vitória presidencial ao Macri. Então, houve uma união interessante que até hoje perdura, é muito forte, inclusive a presidenta Cristina tem uma postura de respeito às decisões do presidente Alberto Fernandes, de não comentar, mas constantemente a imprensa, quando entrevista o presidente Alberto, ou quando, na verdade, produzem artigos ou editoriais, falam da ruptura, do distanciamento, porque é a única maneira que eles têm de tentar criar um processo
assim como você citou anteriormente, de desestabilização de um governo que tem muito apoio popular e que, em termos da relação do presidente com a vice-presidenta, não há nenhuma ruptura. Eles estão mais unidos do que nunca. Bom, caminhando aí para o sentido norte, numa transição andino-amazônica-caribenha, vamos para a Venezuela. Neste final de semana, um final de semana super importante, a Venezuela é um país que tem uma vocação eleitoral, eles adoram uma eleição, nunca negam uma, e aí temos mais uma. Então, a Venezuela vai eleger novos deputados, né? E olha que interessante, são 114 mil candidatos disputando 277 cadeiras e 90% dos inscritos são opositores. Você acha, Mauri, que essa eleição, independente aí do resultado, depois eu vou trazer também um fato curioso sobre isso, mas independente do resultado aí dessa eleição, você acha que ela tem um potencial de normalizar o ambiente, ou pelo menos amenizar o ambiente político na Venezuela, com uma oposição participativa, apostando mais na disputa política e não na disputa, de novo essa palavra, né, mas de desestabilização do governo, desestabilização do país, da economia também? Não. Eu não acredito que isso vá acontecer. A direita venezuelana é uma direita muito violenta. É quase como a direita colombiana. Uma direita assassina, uma direita que está acostumada a utilizar o assassinato, a violência física contra a esquerda, isso, inclusive, dentro do governo, dentro dos 20 anos de chavismo, né? Desde a chegada do presidente Hugo Chávez. A direita venezuelana sempre foi muito violenta e ela não vai aceitar... O que acontece na Venezuela? Eles não querem aceitar o fato do povo venezuelano votar pelo governo chavista, né? A grande massa da população pobre da Venezuela vota pelo chavismo. Os mais afetados pelo bloqueio econômico dos Estados Unidos e da União Europeia, a Venezuela, votam pelo presidente Nicolás Maduro e votam pelos candidatos do PSUV, né? Do Partido Socialista Unido da Venezuela. Então, O que rola na grande maioria dos casos das eleições é que quando a direita não tem oportunidade de ganhar, no caso das eleições parlamentares, a maioria do parlamento, eles não reconhecem a eleição, eles se retiram da eleição e não põem candidatos. Para justamente que a opinião pública, forçada através dos meios de comunicação, o que eles querem é posicionar que na Venezuela não há democracia. Olha, é uma eleição de partido único, ninguém participou da oposição, mas ninguém foi proibido de participar da eleição. O que eles não querem é participar justamente porque eles vão perder, né, a eleição. As pesquisas são muito favoráveis agora à eleição parlamentar, né? Na Venezuela é unicameral, é uma Assembleia Nacional, e que ganha ampliamente a presidência, a maioria do parlamento, que seja o PSUV. Porém, há sim uma divisão dentro da direita. Isso é uma coisa difícil de explicar. A direita na Venezuela são muitas direitas, né? São muitas direitas, todos têm muitos problemas internos, porque eles tentam posicionar quem que poderia ser o substituto do presidente Nicolás Maduro, ou qual é o principal porta-voz da oposição venezuelana contra o chavismo. Então, há uma disputa entre o grupo do Leopoldo López, entre a Maria Corina Machado, também entre o Ramos Alú, você também tem o Guaidó, que na verdade o Guaidó é pequenininho na Venezuela, tem mais projeção mediática externa, mas dentro da Venezuela não tem poder algum. O Guaidó é inexistente na Venezuela. Aí você tem também o Capriles, que está hoje muito debilitado, tem o Julio Borges, que foi um dos principais líderes da tentativa de golpe de Estado de 2002, que inclusive está fugido da Venezuela, porque ele atropelou uma criança e morreu essa criança na porta da sua casa, tá o vídeo, e ele foge, ele faz o segurança sentar no carro, como se fosse ele o motorista. Ele entra em casa, mas foge do país e está morando asilado em Bogotá, na Colômbia. Então, você tem a disputa de todas essas lideranças da direita, que, na verdade, o que elas fazem? Elas disputam o orçamento dos Estados Unidos para desestabilizar a Venezuela. Então, como os Estados Unidos têm um orçamento, a União Europeia também, para doar dinheiro para a oposição venezuelana, o que eles fazem é disputar quem tem a interlocução com o governo dos Estados Unidos e com a União Europeia para poder pedir esse dinheiro, para poder gerenciar esse dinheiro. São centenas de milhões de dólares
que os Estados Unidos e a União Europeia gastam anualmente para desestabilizar a Venezuela. Isso normalmente acontece através de agências de cooperação internacional, isso está mais do que comprovado. Então, essa disputa interna faz com que não exista a união, um frente amplo de enfrentamento ao chavismo, nos enfrentamentos no sentido eleitoral. Então, o que acontece? Como há uma fragmentação, existem alguns setores dos próprios partidos que decidem se lançar e eu vou ser candidato e vou disputar, vai entrar na Assembleia Nacional. Eu não vou esperar se o meu partido decide ou o que eles falam, mas eu me lanço. Então, por isso, a ampla participação de candidatos da oposição da Venezuela, ao governo venezuelano, porém, alguns porta-vozes da direita venezuelana que não estão participando, que sequer têm partido, eles dizem que querem deslegitimar a Venezuela. Porém, a probabilidade é que a maioria do parlamento seja eleito do Partido Socialista Unido da Venezuela, que é o partido do presidente Nicolás Maduro, e que nesse momento ganha a eleição. Porém, o que vai acontecer? Não vão aceitar o resultado, né? A comunidade internacional ou alguns países da União Europeia e os Estados Unidos não vão aceitar esse resultado eleitoral, dizendo que não é uma eleição legítima, que o sistema é manipulado, ou que a oposição não pode participar, ou que não há liberdade de expressão, que é mentira. A Venezuela é o país da América Latina que tem o maior número de eleições, porque quase a eleição faz a Venezuela faz quase uma eleição por ano. São 20, é mais, a média é mais, porque são 22 anos de chavismo, e a Venezuela, se não me engano, é a 27ª eleição em 22 anos de governo chavista. Então, há uma constante na Venezuela, eles têm um sistema muito moderno de votação, que é eletrônico e analógico ao mesmo tempo. Então, você fica com o comprovante do seu voto, que inclusive ele é validado tanto eletronicamente como analogicamente, aí é feito um cruzamento, para daí evitar a fraude. Por isso o sistema é muito parecido ao brasileiro, inclusive. Então, você tem um processo eleitoral legítimo, real, fiscalizado, com ampla participação popular, olha que interessante, participa mais gente nas eleições na Venezuela, mais gente sai a votar na eleição na Venezuela do que sai na Colômbia, do que sai no Chile. No Chile, o presidente Sebastián Piñera foi eleito com mais ou menos 12% do total da votação no segundo turno. O presidente Nicolás Maduro foi eleito com quase 40%. É tremendo. O processo de votação, a participação popular é muito grande na Venezuela. Coisa que não acontece na Colômbia, coisa que não acontece, por exemplo, no caso do Chile, que são dois países que são opositores, digamos, ao governo do presidente Nicolás Maduro. Então, eu não acredito que apesar da ampla participação da direita, e digamos que ela tem uma representatividade grande dentro do parlamento, a imprensa internacional, os Estados Unidos e a União Europeia vão reconhecer a legitimidade dessa eleição, que deveria trazer, obviamente, um processo de acabar com um bloqueio econômico e financeiro que a Venezuela sofre dos Estados Unidos e da União Europeia, o que é bárbaro, isso é criminal, isso é genocida, não há justificativa alguma para que os Estados Unidos queiram agir como polícia do mundo para bloquear a economia de um país e acabar afetando o dia a dia da população. E, Amaury, como é que você vê essa declaração aqui do Maduro? Maduro diz que deixará a presidência nas mãos do povo se a oposição ganhar a eleição. Eu acho que eu não consigo colocar aqui o áudio do vídeo, que é bem curioso. Deixa eu ver. Não, né? Não sai o áudio. Não. Mas... Até perdi aqui a... Bom, mas como é que você vê isso? Foi um ato aí de grande eloquência que ele se empolgou e falou isso? Ou você acha que num caso eventual, de uma derrota, ele pode convocar um referendo revogatório ou renunciar? Você acha isso possível? Olha, a Venezuela, o chavismo, de maneira geral, o presidente e o próprio presidente têm essa... É comum eles dizerem isso e atuarem assim. O presidente Hugo Chávez, inclusive, quando ele perdeu ele realizou um referendo na Venezuela e ele perdeu esse referendo. E ele convocou imediatamente uma Assembleia Constituinte e depois disso, o que aconteceu é que a oposição venezuelana conseguiu iniciar um processo que só a Venezuela tem na América Latina, que é de... que é uma espécie de uma revocatória, ou seja, a partir da metade do mandato, a população pode recolher firmas, apresentar no Tribunal
Superior Eleitoral, que valida essas assinaturas, né? Firma a assinatura e inicia, a partir daí, um processo de eleição de falar, olha, você quer que o presidente continue ou não? A Venezuela tem esse mecanismo. Nenhum país da América Latina tem, só a Venezuela. E contra o presidente Chávez, eles fizeram isso. E o presidente Chávez disse, eu deixo o meu governo, a minha presidência nas mãos do povo. Se eu perder a eleição, eu reconheço isso e acabou. E aí nós, como Partido Socialista Unido da Venezuela, a gente tem que voltar para a rua e voltar e ganhar a próxima eleição e vamos debater. Nunca houve essa postura, é que é difícil, né? A Angela Merkel está 15 anos como chanceler da Alemanha e ela é um exemplo de democracia no mundo. Na Venezuela tem 20 anos o chavismo governando, ganhando eleições. Não, isso é uma ditadura. PSDB há 20 anos em São Paulo, ai, é maravilhoso. Nossa, no governo São do Paulo Estado. É, exatamente, isso pode. Okay? Não, e sem contar que os governantes, por exemplo, da capital de São Paulo, do PSDB, todos saem do governo, deixam jogada a prefeitura para os seus vices para ganhar, para disputar o governo do Estado ou tentar disputar a presidência da República. Então, e no caso da Venezuela não aconteceu isso. É difícil realmente você, para a realidade brasileira, acreditar no que acontece na Venezuela. É muito complexa, a situação na Venezuela é extremadamente complexa. E o presidente Maduro falou realmente isso. Se eu perder, eu deixo nas mãos do povo isso daqui. Ou seja, eu saio do governo. Não se preocupe. Se a gente perder essa eleição, eu renuncio. Eu saio do governo se a gente não ganhar maioria no parlamento. O que ele faz com isso também? Em termos de comunicação política, ele gera uma energia dentro das filas do chavismo tremenda. Né? O chavismo é um partido... A Venezuela são... A população da Venezuela é mais ou menos 32 milhões de pessoas. O chavismo é um partido que tem uma das maiores filiações da história do mundo. Ou seja, se você tem o volume de gente afiliada, inscrita no partido... pelo total da população, é um negócio impressionante, são como 4 milhões de pessoas, por um país, quase que 12% da população do Brasil inscrita num só partido, você imagina a força que esse partido tem, e essa força está nas bases populares, então há sim um fortalecimento da militância, de sair para a rua, de procurar o voto e de participar, o voto na Venezuela não é obrigatório. Então, no momento que o presidente diz isso, obviamente, aqueles setores que, de repente, falam, não, a gente vai ganhar, a gente tem chance de ganhar, as pesquisas estão dando vitória nossa, então, domingo eu não vou sair de casa. E quando o presidente diz isso, obviamente, também tem como objetivo gerar uma mobilização social de participação à eleição. Porque a eleição, na verdade, ela vai ter... normalmente, as eleições parlamentares em países que a eleição não é obrigatória, o volume de participação é muito baixo. É muito baixo, comparado em qualquer país do mundo onde a eleição não é obrigatória, comparado à presidência da República com a eleição parlamentar, a legislativa, a participação cai sensivelmente. Então, o presidente Maduro sabe que se a participação cai muito, vai ter uma percepção construída ao redor disso, de que não há uma legitimidade numa vitória possível do Partido Socialista Unido da Venezuela. Então, o que ele faz com isso é realmente acender a chama da paixão do militante do Partido Socialista Unido da Venezuela para ganhar a eleição, e eles têm que ganhar, porque senão vai ser muito difícil o presidente Nicolás Maduro poder governar sem ter novamente maioria no parlamento. Bom, vamos acompanhar, e aí na semana que vem a gente comenta esse resultado, já combinando aqui. E aí, subindo mais um pouco, Cuba. Cuba, aí voltou... a pauta, sempre está em pauta, Cuba, né? Sempre tem tema lá, mas aí o que aconteceu agora foi esse movimento, o movimento San Isidro, basicamente um reality show com artistas, o que é bastante comovente, né? Então, artistas, jovens, muito bonitos e bem com uma boa comunicação, denunciando aí bem treinados, denunciando a prisão política, segundo eles, do Denis, como que é o nome dele? Denis Solaz, era isso? Isso. Solis, Denis Solis. E como é que é isso? De fato, isso gerou também a comoção de muitos artistas, né, que se solidarizaram. Não tanto. Mas teve alguns nomes importantes, sim, aí, sim, claro, que se solidarizaram e se comoveram.
Para entender Cuba, a gente precisa voltar um pouquinho atrás. Né? Cuba é um país que vive há 60 anos com um bloqueio econômico. O que estão fazendo contra a Venezuela há 6 anos? A Cuba sofre há 60 anos de um bloqueio econômico que não permite, por exemplo, para você ter uma ideia, e aí você tem a ideia, perdão, é para as pessoas que estão nos assistindo, ou se um barco parar em Cuba, num porto de Cuba, levando comida, remédio, ou levando gasolina, diesel, porque a Cuba não produz combustível para o seu consumo interno, se esse barco parar num porto em Cuba, ele nunca mais pode parar em nenhum porto dos Estados Unidos ou da União Europeia. Além disso, a empresa proprietária desse porto pode ter os seus bens bloqueados, e seu capital bloqueado, tanto na União Europeia como nos Estados Unidos. Então, você imagina como estão enforcando a economia de Cuba e como Cuba vem resistindo bravamente e vitoriosamente durante todo esse processo. Então, o que os Estados Unidos sempre fizeram é tentar cooptar para desestabilizar o governo, no caso do presidente agora Miguel Díaz-Canel, antes do presidente Raul e antes do comandante Fidel Castro. O que eles fazem é cooptar certos setores da sociedade civil para realizar mobilizações dentro do país e gerar esses processos de desestabilização. A grande maioria dessas organizações, como o caso São Isidro, são financiadas pela Embaixada dos Estados Unidos. Há vídeos e fotos, obviamente, a população, Cuba é um país muito pequeno, Havana é uma cidade muito pequena, todo mundo... e aí você tem quase que no centro de Havana a Embaixada dos Estados Unidos, então há um reconhecimento amplo, há vídeos, fotos, inclusive dos membros de São Isidro entrando na Embaixada dos Estados Unidos. Para o Brasil ou para qualquer outro país, falaria, mas qual é o problema? Está entrando lá. Não, mas você tem o país que está tentando, que está bloqueando a economia, que tentou desestabilizar, que realizou atos terroristas. Vamos lembrar que o governo dos Estados Unidos financiou para que esses grupos, tipo São Isidro, explodissem hotéis em Havana, fizessem atentados, assim como atentados invadindo os hotéis e atirando contra os hóspedes. Eles também explodiram um avião com toda a equipe olímpica cubana durante os Jogos Pan-Americanos, nos anos 70. Então, você tem uma ação terrorista do governo dos Estados Unidos financiando este tipo de grupo, que nem o San Isidro, para realizar dentro de Cuba esse processo. Então, partindo da premissa, sabendo que San Isidro é um desses grupos financiados pela Embaixada dos Estados Unidos para desestabilizar o país, o que eles fizeram foi gerar uma greve de fome dentro da sua sede, e aí essa greve de fome, como você falou, como um reality, então, alguns setores, inclusive de jovens que conectados a esse setor cultural, começaram a frequentar a sede dessa organização, o que era proibido, já que a Cuba está ainda em processo de quarentena pela questão do Covid. Então, foi o Ministério da Saúde interviu a sede deles, e alguns resistiram, falaram que não iam sair, aí chegou a polícia e levou todo mundo detido. Então, esse Denis, que é um suposto artista, mas que não é reconhecido dentro de Cuba como um grande artista, nem fora, você não é um artista renomado cubano, ele foi detido, e aí o que aconteceu é que falaram que ele tinha sido desaparecido pelas forças de segurança do Estado cubano, coisa que não é verdade, ele está detido numa delegacia lá no centro, mas obviamente gerou uma comoção em alguns setores da sociedade civil cubana, e principalmente aqueles muito conectados aos Estados Unidos, pressionando o governo cubano, mas instalando a narrativa de que o governo cubano tinha invadido, detido e desaparecido artistas e líderes culturais. Não é nada disso. Aquele que está preso por desacato, está numa delegacia. E aí o que aconteceu foi um encontro desse San Isidro na porta do Ministério da Cultura de Cuba. E aí o Ministério recebeu, dialogou com eles, e aí falaram sobre a questão de financiamento para o cinema independente, a pauta da cultura, né? E o que gerou, a partir disso, também uma grande mobilização dos setores culturais que apoiam a Revolução Cubana, que são muito conectados ao governo cubano e da sociedade civil, inclusive conectados no sentido que também é difícil para o Brasil entender isso, né? Mas um processo de eu adotar a Revolução Cubana como parte do meu Estado, né? O meu país... ele é o que é, eu posso ter educação gratuita, saúde gratuita, eu posso viver num país que vai me proteger, que vai cuidar, que vai me dar oportunidade, que eu vou poder estudar em uma universidade sem gastar um centavo. Isso é parte da revolução. Então, eu defendo a revolução como um processo político que fez
eu ter acesso a todos esses direitos que estão garantidos pela minha Constituição. Então, essa população e muitos jovens saíram para a rua justamente para apoiar a Revolução, demonstrando que esse grupo São Isidro teve muito mais repercussão fora do país, e era o objetivo, né, dizer, olha, a população cubana está se levantando, porém tem que ter muito cuidado, porque é assim que os Estados Unidos atuam e tentaram atuar já em Cuba desde os anos 60, né? Financiar pequenos grupos que têm uma cara de cidadania, legítimo, de defesa dos direitos contra uma ditadura, mas são esses grupos que, financiados, realizam atos terroristas, explodem hotéis, explodem aviões, e também fazem o trabalho de cooptação da juventude para se levantar contra o governo cubano. Eu achei muito legal, eu estou tentando achar aqui a declaração do Díaz-Canel, quando ele fala que mexeram com o país errado, né? Porque justamente, aqui ó, quem desenhou a farsa de San Isidro errou sobre o país, errou sobre a história e errou sobre as Forças Armadas. Eu também. Que é isso que você falou, né? Cuba tem um histórico. De resistência, né? É um país que nasceu, que renasceu a partir da Revolução Cubana, com processo de educação de todo o país, acesso, um país que era praticamente 80% da população não tinha acesso à educação, não tinha nada, tinha níveis de analfabetismo absurdos, e é um país que hoje é referência, segundo o Banco Mundial, é o país que mais investe em educação no mundo em relação ao seu PIB, é Cuba. Então você tem um processo revolucionário de esquerda, que o que fez foi entregar à população o acesso gratuito à educação, acesso gratuito à saúde, você tem moradia. Claro, você não vai em Cuba, depois de 60 anos de bloqueio econômico, você não vai encontrar as condições econômicas que a gente está acostumado a ver em São Paulo, a ver no Rio de Janeiro, isso não vai ser, obviamente, mas você não vai ver uma criança em Cuba dormindo na rua, você não vai ver um mendigo, você não vai ter um jovem de 20 anos que não esteja estudando numa universidade, você tem um povo extremadamente culto, bem formado, apesar de você ter as dificuldades econômicas geradas, obviamente, por um bloqueio. Você não pode analisar a realidade cubana se você não partir do princípio que os Estados Unidos proibiram a relação comercial de qualquer país do mundo com Cuba. Pronto. Então, se você não partir dessa premissa, você não pode criticar, então, não porque a economia de Cuba está bem, está mal, não, olha o que é uma ditadura de esquerda, comunista, olha como o país está quebrado, né? Na verdade, você não pode deixar de analisar realmente o que aconteceu com esse criminal bloqueio, genocida. Então, São Isidro foi isso, mas foi um movimento que aconteceu e aí esporádico nessa semana e que basicamente já foi repelido pela própria população cubana. Essa comparação que você faz, eu acho que é muito difícil para os paulistanos, principalmente, que boa parte aqui dos brasileiros vive em São Paulo. Mas é muito difícil para os paulistanos compreender isso, porque imagina o que deve ser terrível você sair na rua e não ter gente morando na rua, que você quase tropeça, gente pedindo esmola o tempo todo, tendo que limpar vidro de carro. Imagina que terrível que deve ser viver num país assim, que as pessoas podem escolher se querem ser médicos, se querem ser dentistas, psicólogos, tranquilamente, e ter todo o direito a estudar, né? Sem ter que pegar transporte longe, muito, né? Por horas e horas, tumultuado em São Paulo, ter que deixar ali toda a vida hipotecada para poder pagar essa faculdade, então é realmente bem difícil. É um país onde não há nem o índice de mortalidade infantil mais baixo do mundo. Um dos mais baixos do mundo, é o mais baixo da América Latina. É o mais baixo da América, superando os Estados Unidos. Isso você só consegue, realmente, você tem um povo unido com o seu governo, com um projeto político, que realmente tem um compromisso de ter uma qualidade de vida e dar acesso, dar direito a uma vida de qualidade para todo mundo, né? E tem a melhor gestão da pandemia, né? O menor índice de mortalidade é lá. Coisa que também a gente aqui não consegue dimensionar, porque as pessoas morrem e já ninguém se comove. É uma coisa mais assim. Do que isso, durante a pandemia, Cuba enviou seus médicos para a Espanha e para a Itália ajudar a crise na Espanha e na Itália. Eram médicos cubanos que lideravam as equipes técnicas
para poder atender a crise de Covid em Milão e na Espanha. Então, é um país, e a gente... Aí você pode ver realmente como funciona Cuba, né? Cuba é um país que exporta médicos, que exporta tecnologia, biomedicina, e na verdade, nunca bombardeou um país vizinho, né? Cuba nunca enviou um míssil contra um outro país, ele sempre enviou a solidariedade de ajudar, inclusive a independência de quase todos os países africanos. Para quem não sabe, Cuba foi responsável para quase independência de todos os países da África durante os anos 70 e 80. Cuba enviou ajuda, tanto técnica como soldados, nas suas missões internacionalistas, ajudar que países como Angola, como Moçambique, pudessem, nas suas guerras de independência, conseguir ser independentes. O que o Brasil foi independente de Portugal em 1822, Angola conseguiu em 1980, praticamente. 1980. E quem ajudou isso? Foi Cuba, que ajudou a independência de quase todo o continente africano. Por isso Cuba é perigosa para os Estados Unidos. Vai que ajuda Porto Rico agora. Vai que ajuda Porto Rico. Exatamente. A Mauri, muito obrigada. Muito obrigada por essa conversa tão esclarecedora. Esperamos contar com a sua presença na semana que vem. Êxito aí nas suas tarefas, tá bom? Um obrigado. Grande abraço, boa semana para você. E nos vemos semana que vem. Não, obrigado a você. Um abraço a todas e a todos que estão nos vendo. Um prazerzão estar aqui. Semana que vem a gente tem mais para falar da nossa América Latina. Boa. Tchau, tchau. Tchau. Bom, vocês que nos acompanharam até este momento, peço que contribua com a nossa revista aqui. Aqui vocês têm o nosso QR Code para a nossa campanha de financiamento coletivo. É muito importante que vocês contribuam nessa campanha. Como vocês veem, a imprensa alternativa tem um papel importantíssimo para a democracia, para a consolidação de tudo que nós ganhamos, conquistamos aí ao longo dos últimos 20 anos, né, corre risco sério com o retrocesso civilizatório que nós temos no país. E a imprensa alternativa é uma das poucas frentes que fazem, que fazem uma oposição efetiva a tudo isso que está aí. Então, a sua colaboração é muito importante. Ajude a Diálogos do Sul a continuar fazendo este trabalho, a continuar desenvolvendo o seu jornalismo. Outra coisa, acompanhe também amanhã, às 17 horas, nós teremos entrevista com Maria Marighella, que foi eleita vereadora, e vai falar aqui conosco sobre projetos, sobre racismo no Brasil, e sobre isso, sobre enfrentamento ao desgoverno que ocupa o Palácio do Planalto. Então, às 17 horas, amanhã, dialogando com Paulo Canabrava, teremos a presença de Maria Marighella. Um grande abraço, até amanhã. Tchau, tchau. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Apoie nosso projeto, faça uma assinatura da Diálogo.